Azul 2800, solo 39, libere Bravo, solo 219. Tirana Bravo, solo 219, Azul 2800. Voo 1767, banda pronta para decolagem, pista 33. Voo no 767, decolagem autorizada, 33, vento 030 graus, 49. Aposto no controle, 132, decimal 1. Atualizar a decolagem, pista 33, aposto 321, voo
Boa, agiliza então a linha e mantém a partida Bravo 2930. Agiliza a linha e mantém a partida Bravo 2930. Azul 2930 tem a decolagem autorizada, 030 graus 49. Após controle 132 decimal 1. Campinas, muito boa noite, Azul 8750 pesado, aproximando do Panifera da 33, pronto. Boa noite, Azul 8750, a linha mantém pista 33. A linha mantém 33, Azul 8750. Azul 8750, decolagem autorizada, vento 030 graus, 4 nós, após controle 132 decimal 1. Decolagem 36, após 132, uma ótima frente de Azul 8750, obrigado. Muito obrigado, bom voo.
Estou em Campinas, boa noite, Azul 8703, MD 33. Boa noite, Azul 8703, autorizado pouso na 33, vento 040 graus, 4 nós. Passei o vento? É de 040 graus com 5 nós agora. 0405, obrigado. Teve pouso, Azul 8703. Azul 8703, solo 59, libere a esquerda no final, na Delta, e aposta no solo 21 decimal 9. Aqui na Zó 2907, está aproximando da frente. Boa, Azul 2907, a partir da Foxtrot, autorizada a linhagem decolar pista 33, vento 030 graus 59, após São Paulo no 35, decimal 7. Autorizada a linhagem decolar a partir da Foxtrot, 2907, após o 35, graças.
2700, autorizado decolagem pista 33, vento 040 graus 619, São Paulo em 135, decimal 75. Autorizado decolagem, São Paulo 375, 2700. Oi, Azul 4040, pronto, boa noite. Boa noite, Azul 4040, autorizado alinhar e manter pistão no 5. Anima tem o 95, não, Anima tem 33, o 404. Ué, 33. Azul 4040, autorizado decolagem pista 33, vento 040 graus 7 nós, São Paulo em 132, decimal 1. Decolagem após 132, zona Azul 4040. Azul 9993, line up and wait, runway 33. Line up and wait, 432-1, o altímetro no 017, aguarda autorização de pouso. 117, guardando. Azul 9993, clear to take off runway 33, wind 040 degrees, 6 knots, São Paulo control, 132, decimal 1. 321-04, take off runway 339993.
4321, pouso autorizado, pista 33, vento 040 graus, linha 209, pode liberar no hotel. Yes, 416.
You're clear to line up and take off runway 33, wind 030 degrees, 5 knots. After takeoff, all control 135, decimal 75. Boa noite, Papa Romeu, Hotel Tango Kilo. Boa noite, Papa Romeu, Hotel Tango Kilo, Torre Campina. Processo de arranjada do hotel, no momento passando Louveira, mais 3 minutos para ingresso e pouso. Gente, o apito 1033, altímetro no 0 no 7, não tem ainda o corredor Anhanguera, guardando para pouso em Giratório. Afirmativo, mas o corredor Anhanguera, você atravessa e chama para pouso gratuito. Pronto, aí boa noite, Azul 209, você tem ponte para 36, pronto. Boa noite, Azul 2092, autorizado a linha de decolar, pista 33. O vento, 030 graus, 5 graus, pouso autorizado. Está autorizado a decolar, Azul. Correto, autorizado a decolar. Torre Campinas, Azul 2904. Azul 2904,
pouso autorizado na pista 33, o vento 030 graus, 4. Pouso autorizado, então 33 delta devido ao vento. Gente, pode livrar a pista. Hotel Tango Kilo, autorizado o circuito de Tiracopos, ponto médio da pista chama a 1 minuto. Ok, autorizado, ingresso ao circuito, ponto médio da pista, 1 minuto fora, chama Kilo. Oi, Campinas, boa noite, Azul 4175, ponto espera, foco pronto. Boa noite, Azul 4175, mantenha o ponto espera. Mantenha o ponto espera, Azul 4175. A partir da Foxtrot, autorizado a alinhar e manter pista 33. Autorizado a alinhar e manter na 33, a partir da Foxtrot, Azul 4175. O altímetro no 017, aguarda a autorização de... Então, Tango Kilo, mantenha o setor e aguarda a autorização. Mantenha o setor aguardando. 2904, solo 22, Olivrara, pista chama o solo 1219. Vou chamar o solo 219, o azul 2904. Autorizado decolagem, pista 33, vento 030 graus 5 nós, São Paulo em 1-32 decimal 1. Azul 4175, livre decolagem 33, o controle 1321. Azul 4195, pode livrar na última. Afirmo, quando autorizado, pode livrar na última, 4195. Gente, autorizado, livra na última, 4195. Seu pouso autorizado na pista 33, vento 030 graus 59. Autorizado pouso 33, 495. Hotel Tango Kilo, visual com o Airbus na curta final da pista 33, o tráfego vai liberar na última. Afirmativo, autorizado na retaguarda e segue direto para Taxi 6 de Lima, isso? Pode aproximar para a rotatória, para após chamar o solo e ter instrução de táxi, até o tanto.
é direto pra Alfa, corrigindo? Pode ser Alfa. Regresso Alfa, sim. Boa noite, Azul 283, aproximando a ponte para a 33, então tá. Boa noite, Azul 2863. Tá autorizada a linhagem, mantém pista 33. Autorizada a linhagem, mantém 33, Azul 283. Power, good evening, Coronel Air 2736, Marshall Final, Lorraine 33. Good evening, Coronel Air 273, altimeter 1017, stand by, landing clear. 1017, Coronel Air 273. Azul 4195, seu solo aos 26, vou pedir que livre na hotel, chamando solo no 219. Hotel 219, que é o Tango Kilo, já cruzou o eixo? Afirmativo, já está na vertical, está cruzando o eixo. A gente chama agora solo no 219. 219, Kilo. Azul 2863, autorizado decolagem, pista 33, 200, 020 graus 3, 9, São Paulo no 321. 333, São Paulo, 321 na porta. 2263. And 273, wind 040 degrees, 3 knots, clear to land runway 33. Cross land on A33, Coronel 273. Air 273, ground at 28, 18, on the hotel, contact ground 121, this phone niner. 121-9er, vacate hotel, Coronel 273.
Rio Campina, pronto, informe para 36, o azul 4548. 4548, autorizado a linhar e decolar pista 33, vento 030 graus 4 nós, controle de São Paulo, frequência 132 e 1. Autorizado a linhar e decolar pista 33, após controle de São Paulo, 321, 4548. Campinas, boa noite. Azul 2928. Leite Azul 2928, ajuste 10017, aguardando a autorização de pouso. 10017, aguardando a autorização, 2928. Tem o pouso autorizado na pista 33, vento 040 graus, 3 nós. Livre pouso na 33, azul 2928.
Charlie 28, solo Alfa 37. Na Bravo, chamo solo no 21, no décimo 9. 219 na Bravo, 2928. No 4379, o vento é calmo. Pouso autorizado na pista 33, pode livrar na Delta. Campinas, pouso 4379, calmo, Delta. 4379, ajuste no 0 no 7. Pouso autorizado, pista 33. O vento é calmo, pode livrar na última. Na última, foi autorizado 33, passou para 3, 7, 9. Boa noite, Azul 2692, visual com o Airbus da companhia na curta final. As Airbus passar pela Foxtrot, autorizado alinhar e manter pista 33 a partir da Fox. Good evening, Gulfstream, November 600, Juliet, Delta, on Av 33. Gulfstream, November 600, Juliet, Delta, altimeter 1017, standby, landing clear. Copy 1017, standing by clear. Azul 4379, solo 44, agiliza a liberação da pista, solicito que livre na hotel, chamando solo 1219. Hotel 219, agilizando Azul 4379, obrigado, boa. Nós recebida, por favor. Utilizar no máximo. November 600, Juliet Delta, go around and return to São Paulo frequency 119.25. 1925, going around 600, Juliet Delta.
2692, autorizado decolagem pista 33, o vento é calmo, após chama São Paulo, aí 135, decimal 70. Autorizado decolagem pista 33, após São Paulo, 3575, 42, 692. Do Rigol 1907, final, aeronave da 33. 1507, o altímetro no 017, aguardando a autorização de voo. Aguardo, 107. Na pista 33, o vento é calmo. Livre pouso na 33, com 57. Campinas, uma boa, azul 2659, estabilizado, sinal de 8 milhas, SP36. Azul 2659, o ajuste 1017, aguardando a autorização de pouso. 617, aguardando, azul 2659. Solo 46, na hotel, chama solo 21, decimal 9. Hotel 219, voo, marcando 17. Tem o pouso autorizado na pista 33, o vento é calmo. Sim, é autorizado pouso 33, o vento é calmo. Pode livrar na última agilização? Negativo, tem um tráfego a 1 minuto e 10 na retaguarda. A gente vai livrar na parada para trás. Torre Campinas, boa noite, 4379, estabilizado o sinal. Boa noite, azul 4339, o ajuste no 017, aguardando a autorização de pouso. 1017, aguarda.
2659, solo 48, bravo, chama solo no 21 até esse momento. 219, boa. Claro. 24339, seu pouso autorizado na pista 33, o vento é calmo. Autorizado, pouso 33, 433, calmo. Hello again, 600 Juliet Delta on 33. November 600 Juliet Delta, signature 1017, stand by, landing clear. Standing by, clear, Juliet Delta. O 4339, solo 50, na Bravo, chama solo no 21, no decimal 9. Ah, 219, 1460, boa noite. Boa noite. November 600, Juliet Delta, clear to land runway 33, winds calm. To land 33, 600, Juliet Delta. November 600 Juliet Delta, ground at 53. Next to the left, contact ground 121 decimal 9. Good night, sir.
Caminho do 2809, uma boa, final 33, 2809, igual o altímetro, no 0116 agora, que é um ponto autorizado na pista 33, 60, calma. Senhor Ponto, com tempo, calma, velocidade. O azul 2944 aeronave na final é um 30 da companhia. Após a passagem do mesmo, está autorizado a alinhar e manter APO. Após o 30 da companhia, ele mantém 33 o azul 2944.